Baixar o som, vamos começar. É, então, deixa eu ver. Oi, Racioli, tudo bem? Nuno, oi, tudo bem? É, então, essa live de hoje, a gente vai... Bom dia, então, para você. É, a gente vai continuar um joguinho que eu comecei a fazer, né? Um joguinho para live de chatbot para capturar o elefante. Então, a gente vai... Deixa eu diminuir o volume um pouquinho. Então, vamos começar. Vou dar uma... vou mostrar um pouquinho, assim, o que é que foi feito até agora, para vocês se situarem melhor e para a gente continuar. É, bom dia, HS Anzol. Ah, que legal, Nuno. Pegou uma prusa, que massa. Ah, a prusa é muito boa, né? Você já começou a imprimir? Já imprimiu alguma coisa ou tá esperando chegar ainda? É assim. Dá muita dor de cabeça, mas é legal. Poxa, ontem fui fazer o. Até coloquei uma live, uma câmera brincando aí, botei pra fazer stream da minha impressora imprimindo. Tava imprimindo um suporte de headphone, mas falhou a impressão. É, né? Pois é. Então, eu ainda preciso. Preciso configurar alguma coisa. Eu acho que foi alguma configuração mesmo aí não sei. Não sei. Nunca sei. Às vezes é o filamento. É tanta coisa que pode influenciar, né? Às vezes é difícil de a gente descobrir o problema. A pessoa é endoida. É. Às vezes saem uns tão perfeitos, uns prints tão bons, e aí você acha que tá tudo certo, mas aí com outro material, às vezes, outro filamento, até de outra marca, às vezes dá problema, é isso, faz parte. Eu ainda tenho que tentar novamente, colocar para imprimir de novo esse meu suporte de headphone. Bom dia, obrigada, Giovanni. Paraíba! Então, deixa eu ver. Por onde a gente começa? Tá certo. Então, vamos lá. Vou mostrar para vocês. Vocês podem testar também. HS Anzol já testou para mim também. Mas não conseguiu. Ah, que pena, HS Anzol. E bom dia. Acho que eu esqueci de dar bom dia para HS Anzol. Não capturou dessa vez. Opa! Olha aí. Giovanni conseguiu o branco, legal. Então, eu vou mostrar para vocês como é que eu implementei isso aí. E a gente, com sorte, conseguimos avançar um pouquinho, criar um leaderboard, sei lá, umas coisas aí que eu tô querendo fazer também. Então, primeiro eu vou mostrar para vocês, deixa eu ver aqui, um código, né? Assim, tem duas partes, certo? Nesse aplicativo. Então, a gente tem um chatbot e a gente tem um outro aplicativo que roda um servidorzinho web, que é esse que está exibindo os meus subs, followers, esses dados que tem aparecendo na minha tela, certo?
Então, esse aplicativo que mostra os widgets, as imagens, os boards, essas coisinhas aí na minha tela, tá nesse aplicativo que eu chamo aí de Stream Widgets. Bom dia, Carol. E tem outro aplicativo que eu estou rodando na linha de comando, que é um chatbot. Então, ele está lendo todas as mensagens do chat, está conectado e vai interpretar os comandos, né? Reconhece quando tem um comando, uma exclamação e vai executar alguma coisa. Bom dia, Levchica, tudo bem? Esse aqui, Stream Widgets, esse aqui é o que mostra os widgets, esse aqui é o chatbot. Então, são duas partes que a gente precisa trabalhar. Tá bom, vou fechar aqui todos esses arquivos. Vamos fechar tudo para poder dar uma visão melhor. Dá um tour. Então, vou abrir aqui. Stream Widgets, ele tem uma parte web. Então, dentro da pasta web é o que está sendo servido pelo servidor web que está rodando, certo? Então, eu tenho uma index.php aqui, que ela é assim similar ao que você tem geralmente usando um framework pequeno, que é nesse caso que eu estou fazendo, estou usando um framework pequeno que é bem minimalista, é só para mais para a linha de comando, porém eu também uso ele para web. Adicionei uma camada, né? Uma camada para usar ele para servir mesmo uma aplicação local, pelo menos, né? Assim, não, esse a ideia desse aplicativo é que você use ele localmente, pode rodar com Docker, Compose, por exemplo. E aí fica rodando o servidor local na sua máquina e você pode apontar com o OBS, apontar para o browser, né? Usando o browser source e apontar para esses endpoints. Apontar para seus followers, barra subs, e cada um vai mostrar isso aí. Então, vou mostrar. Deixa eu mostrar aqui como é que ele roda local. Tá rodando aqui na localhost 8000. É porque a index não retorna nada. Mas, por exemplo, barra followers. E aí ele mostra, né? Ele já tem tudo aí, assim. Tem um CSS aí que você vai poder customizar, né? Qualquer pessoa, assim, você vai customizar para ficar nas cores do seu stream e tal. Barra subs e barra bits, certo? Então, isso é o que eu estou mostrando na minha tela. Então, sim. Então, aí eu também tenho notifications, que é essa janelinha de notificações, que é onde eu quero mostrar notificações, alguma coisa acontece depois. Depois eu vou querer pegar assim as notificações de novos seguidores e mostrar aí também como uma janelinha de notificações. E daí tenho também que eu andei mexendo durante o final de semana foi criei uma interface para criar joguinhos. Para esse Capture the Elephant, é o joguinho para capturar elefantes, vai ser o primeiro, né? Daí depois eu vou fazer mais. Mas assim. Beleza. Então agora eu tenho novos endpoints. Eu tenho Game Views, que é o que vai mostrar as imagens, assim, tipo a imagem do elefante e outras imagens aí que eu vou precisar. Ou não só imagens, mas assim, um view, né, do jogo. Que aí vai ter, ele tem um endpointzinho, tem um template, tudo para você customizar. Quando quiser criar um novo jogo, né? Eu quero copiar a pasta e mudar algumas coisas e mexendo, criando um novo jogo a partir de uma base. E tem também barra game, que aí é onde esse endpoint barra game,
ele é o endpoint que é chamado quando acontece, quando alguém capturou um elefante, certo? Quando você digita exclamação capture, o chatbot, que a gente ainda vai ver, o chatbot pega esse, detecta o comando e manda um curl, faz um request get para esse endpoint do game views, do game. Para notificar, né, que alguém capturou um elefante. Daí eu vou e a forma que está acontecendo hoje é que na hora que eu recebo esse ping, né, esse request, eu gero já a imagem do elefante e ela fica lá. Então no view do game, que é também um endpoint, eu vou ter aqui game views. Não tem nenhum elefante agora, porque a última pessoa não conseguiu capturar. Ah, pronto, ó. Obrigada, Vitor. Você acabou de capturar um elefante amarelo. Bem na hora certa. Parece que estava adivinhando. Bom dia. Pronto, então, Vitor capturou o elefante amarelo. Aí vocês podem ver que, além de que tá, além dele estar ali embaixo na janela andando, né? Esse aqui é o endpoint do... que está mostrando lá na minha tela. É o mesmo endpoint que está ali em cima das notificações. Essa andadinha aí eu fiz com CSS. Eu fiquei me achando demais porque eu fiz isso. Mas foi só passou pela minha cabeça assim... Ah, eu achava que eu tinha que fazer com JavaScript. Mas aí eu passou pela minha cabeça... Será que não dá para fazer com CSS? Aí deu para fazer com CSS e é fácil. Então... então eu organizei esses joguinhos de uma, assim, esse vai ser o primeiro, mas eu organizei de uma forma que eu possa criar vários e existem, no caso, algumas partes separadas, né, para poder tudo funcionar. Bom, mas funciona. Então é isso aí. O que eu quero fazer hoje é, pronto, eu falei para vocês que eu salvo a imagem já, né? Então, essa imagem é o latest elefante capturado. Então, vai estar sempre o mais recente. Então, se a gente for de novo, eu vou tentar também para ver se sai algum. Peguei o amarelo também. Ah, eu preciso de outra cor, só para demonstrar que ele muda. Rosa. O preferido da minha filha, Alice. Então... Outra amarela, amarela está em alta hoje. Então, é só digitar exclamação capture Nuno, que aí ele vai aparecer, que aí você pode ou não pegar. Bom dia, Pokémon, tudo bem? Olha aí, você pegou um Golden. Não tinha saído ainda hoje, Golden. Agora tá faltando... Ah, esse aí que eu ia falar agora. Pokémon pegou justamente o que eu não tenho o GIF pronto pra ele. Ficou o default, que é o pretinho. Mas eu vou fazer ainda o Elephant Rainbow, que eu ainda não aprendi a fazer no Inkscape. Pra fazer o degradê direitinho. Apanho muito do Inkscape. Tô tomando hoje café gelado, porque tem uma onda de calor acontecendo aqui. É uma semana de temperaturas muito altas e eu não tô acostumada mais, eu acho. Esse é o Muff, e pior que é mesmo, né? O Muff foi assim que ficou conhecido o elefante preto do Amsterdam PHP. Olha ele aqui. Olha ele aqui, gente. É o elefante do Amsterdã PHP. Deu vários problemas, né, quando eles estavam produzindo. Por isso eles chamaram de Muff. 33 graus ontem, né? Então. Nossa, eu não sei o que é. Eu acho pior aqui, assim. Lá em João Pessoa, uma temperatura de 33 é normal. 32, só que, sei lá, acho que tem mais vento, tem, sei lá, não sei. Aqui é muito seco.
41? Onde você tá? Onde você tá, Nuno? Meu Deus! Tem que ter ar-condicionado, então, né? Aqui a gente não consegue justificar, porque vai... É o ar-condicionado para usar alguns dias do ano. Aí ninguém compra ar-condicionado aqui na Holanda. Ai, gente, eu vou... Deixa eu ver aqui. Onde é que eu tava, para não me perder. Agora, em compensação, no inverno faz menos 30. Nossa, eu não consigo viver com essa... Eu já acho demais aqui fazer... Esse calorzão no verão e fazer um frio de, sei lá, 0 graus. Acho que é o mínimo que dá aqui. Quase nunca dá temperatura negativa. Ano passado não nevou. Sei, eu gosto da neve. Só um pouquinho, é bom. Agora, depois quando ela começa a acumular, sabe? Ela é bem bonitinha, a neve branca, assim, você vê nas fotos. É lindo. Mas aí depois as pessoas começam a andar, aí vai ficando, a neve vai ficando suja, vai ficando preta, vai ficando bem nojento, assim. A neve não é tão linda sempre. Escorrega muito também. Ai, gente, eu vou continuar. Conversa tá boa, vocês podem ficar à vontade aí, podem ficar conversando, tá? No chat. Eu vou ver aqui o que é que eu consigo adiantar hoje. Então, sim, eu estava mostrando como funciona, né? Então, eu tenho esse endpoint, esse caminho, esse path, essa página, essa rota. Melhor palavra. Essa rota que mostra os game views do... dos joguinhos, beleza, tudo bem. Então, os joguinhos são organizados assim, tem um controlador, tem um template, implementa uma interface, que aí, vou mostrar, né, melhor mostrar. Deixa eu ver se eu consigo capturar um diferente também, só para mudar um pouquinho, né. Ou então, captura nenhum, que aí fica sem aparecer o GIF. Não, mas tudo bem. Eu também tenho que ver como fazer isso. Isso é outra coisa que eu vou resolver também. É porque eu preciso que ele saia. Ele não pode ficar aí direto. Então, a animação, ela inicialmente... Essa animação com CSS, eu fiz para ele andar e desaparecer. Era assim que eu queria. O problema é que a página está com um refresh. Então, ele fica... fazendo refresh o tempo todo. Então, quando ele desaparecia, aí depois aparecia de novo lá. Entendeu? Aí não deu certo. Eu preciso... esse refresh também foi uma tag que eu coloquei no head. Eu nem sabia disso. Aprendi fazendo esse negócio. Que você coloca no head, né? Uma meta tag. E aí a página fica fazendo refresh com aquele intervalo que você definiu lá na meta, na tag. Deixa eu mostrar para vocês. Já que eu tô aqui, né? Deixa eu mostrar aqui o código. Vamos mostrar o código. Tá, esse aqui é a index. Aí eu tenho alguns services que... se você já programou com Symfony, assim... esse framework que eu criei para a linha de comando, ele segue, assim... Ele lembra um pouco o Silex, que era um micro framework baseado nos componentes do Symfony, que hoje em dia eu acho que está descontinuado já, mas é algo assim. Então tem os services e então vou mostrar o joguinho. Aqui eu tenho esse games, pronto, esse é o controlador do joguinho, certo? Esse aplicativo é open source. Eu vou mandar, vou atualizar lá no repositório. Ainda não tive tempo, porque eu queria ajeitar umas coisinhas, né? Sempre quero ajeitar umas coisinhas antes de colocar, mas acho que eu vou mandar
hoje, mais tarde, eu devo mandar os commits e tudo. É, agora, esse aqui, como eu estava dizendo, então eu tenho essa Twitch Game Interface que eu vou usar assim, para definir, né, um modelo que os games vão seguir. É... Então, a interface, ela define, ela requer load, show e run, certo? Então, load é chamado antes do run. E para que é chamado? Esse load é chamado para a gente fazer, injetar aí algumas coisas que vão ser necessárias. Então, ele serve para fazer o load de serviços que forem necessários para a gente usar no game. Isso ainda vai ser, eu ainda vou definir isso aí melhor, como vai ficar essa interface, né? Mas a gente vai já melhorando aos pouquinhos. Tudo meu aqui, se você não está acostumado, é nesse processo. Eu vou fazendo, vou melhorando. O negócio vai funcionar, quando funciona, a gente vai melhorando aos pouquinhos. Então, é assim que eu faço minhas coisas. Então, eu tenho um método load, tem o método show. O método show é usado para mostrar a view do jogo, certo? O que vai aparecer. No caso, eu tenho esse capture, é um template twig que está apenas mostrando esse GIF aí. E tem, né, o CSS para ele fazer o efeito de andar. Tá? Eu vou mostrar para vocês esse arquivo também. Deixa eu ver, tá aqui em views, games. Pronto, então ele... todos os templates, eles têm um parent aqui, que tem algumas coisas, e aí tem essa tag do refresh, porque a maioria desses widgets, tanto new subs, new followers e todas essas coisas, eles precisam ter um refresh, né, um certo refresh frequente. Né? Atualizar sozinho e tal. Então, essa tag aí, ela faz o refresh. E por padrão, eu coloquei 1 minuto, 30 segundos. Daí, mas aí o template pode sobrescrever, né? Como eu criei um bloco aqui, para que você possa sobrescrever e customizar. Então, no caso do game, esse refresh está mais rápido, tá? Deixa eu ver. 2 segundos, certo? A cada 2 segundos ele está fazendo refresh nessa página aí, nesse overlay do elefante. Certo, ok. Então, voltando para o jogo, né? Então, esse show aqui, ele vai mostrar só esse template, que é o view. Vamos dizer que você esteja fazendo um joguinho, que a gente esteja fazendo aqui, né? Um joguinho de... tipo aquele Quem Quer Ser um Milionário. Esse é o que eu quero fazer depois, o próximo. Certo? Então, eu vou criar uma paginazinha, né? Para mostrar, assim, as opções. A, B, C. Aí você vai poder votar. E aí vai juntando pontos, né? Vai ficar verdinho, a função certa. Aquele estilo bem Silvio Santos, né? Eu quero fazer um jogo desse tipo. Depois. Primeiro, capture. Então, tem o template, vai ter o template, vai ter o controller, vai ter tudo. Enfim, show, mostra esse view e o método run da interface, você tem que implementar. Recebe um array de parâmetros. Esse array de parâmetros é o que vem pelo get. Tudo que vier no get vai ser repassado para esse método run. E aí, nesse caso específico, quando eu faço o ping, quando alguém no chatbot detecta o exclamação capture, faz um get request para esse endpoint, para o endpoint dos jogos, e chama essa chance, essa classe, parará. Aí vai passar, eu passo o usuário e o elefante. E a mensagem. Essa mensagem, ela vai para o log, tá? Então, o que vocês estão vendo na notificação ali embaixo é uma mensagem que está vindo de um arquivo de log. E eu também copio o GIF equivalente do elefante, certo? Esse é o processo nesse momento, mas aí é o que eu quero mudar um pouquinho. Então,
Nesse momento eu tô salvando aqui, ó. Se eu for mostrar pra vocês aqui, web. Images Captures. Vocês vão ver que tem o nome de vocês aqui, ó, Nick. O Nick público de vocês. É, cada usuário tá com o seu elefante aqui, ó. O seu último elefante capturado tá aqui no meu. Numa pasta. Então, eu posso depois criar uma view que mostre todos os elefantinhos assim, andando na tela. Certo? Então, é isso que eu quero fazer depois. Vamos lá, dá um refresh aqui. É para estar... Ele vai atualizando. Vou dar um refresh. Cadê? Refresh. Nossa. Reload from disk. Nada. Agora, ó. Carol. Tá tudo aqui. Então, a gente vai... Sim, lembrei. Então, a próxima coisa, a próxima interação que eu preciso fazer é... Eu quero ter mais... um controle a mais, assim, que seria... ter um log específico. Cada joguinho receber um storage. Onde ele pode salvar o joguinho. Esse jogo pode salvar uma informação, dados dos usuários, etc. Essas coisas. Então, essa é a próxima coisa que eu quero desenvolver. Então, vamos começar a ver isso, né? Deixa eu ver. Por onde a gente começa? Já que eu pensei tanto... Deixa eu ver. A gente vai mexer, então, no Games Service Provider. Não sei porque eu botei Service Provider. Era para ser só Service, mas... Enfim, depois eu... depois eu mudo o nome, eu acho. Agora, nesse momento, vamos lá. A gente vai... rever. Isso aqui é um serviço que está rodando no container da aplicação, que está no container da aplicação, a gente pode acessá-lo. Então, do controller, eu chamo esse serviço para chamar o jogo, né? Tem alguém... alguém deu uma exclamação, alguma coisa, é um jogo. E, bom, enfim. Esse serviço aqui, ele vai dar o jogo para o controlador, com o getGame do controlador, a gente vai ver se existe esse jogo, né? Obter ele e aí a gente pode rodar o runGame. Só que era aí que eu estava mexendo, isso aqui não deu certo, isso aqui não está certo. Era nisso que foi aí que eu parei, certo? Porque o que eu quero é acertar melhor essa interface, né, do Twitch Game Interface, para mandar as coisas certas, definir direitinho. Enfim, o que é que eu vou precisar nos diferentes jogos? Só quando eu tiver mais de um jogo é que eu vou saber direito, né, o que mais eu vou precisar mandar. Mas, a princípio, o que eu defini para o jogo Capture, ele precisa do Twig e do Logger. O Logger é o que um serviço que tem um arquivo salvo para o Logger. É daí que eu estou pegando as notificações. Daí o que eu quero fazer é criar um específico para cada jogo. Então, cada jogo vai ter um arquivo separado. Pronto, agora sim, terminei meu café, aí, agora vai. Vamos lá, cadê o controlador agora para mostrar para vocês? Então, o que está dentro do command aqui são comandos que eu posso rodar na linha de comando, porque essa é uma aplicação que, a princípio, ela é uma aplicação linha de comando. E dentro do web... esses comandos, eles são interpretados como controladores web.
Então, basicamente, é assim que funciona esse, esse framework. Daí eu tenho bits, followers, subs, notifications, mostra as notificações. E tem uns outros aqui que ainda vai, que eu ainda estou mexendo, ainda vou melhorar um pouquinho. Tem um que gera uma imagem a partir de um texto, que pode ser útil para alguma coisa. Estou pensando ainda como é que eu uso. Mas o que a gente quer é game e game views. Tá? Então, você pode pensar que game views é o front e game é o back. É o back-end dos joguinhos. E o que é que ele faz? Game controller. Deixa eu ver. Na verdade, game... Não, mas é isso mesmo. Ele pega o serviço... Sim, define qual é o jogo, né? Se não tiver no param definido qual é o jogo, então o default é o capture. Daí, games é o game service, que a gente viu agora há pouco. Daí eu pego o name, porque dentro do... Não, get game, tá? Então, o service, ele vai me dar o objeto do game, tá? O jogo tá aqui, ó. Roda e te vira aí. Se tiver exceção, se tiver outras coisas, a gente roda no controlador. A versão anterior estava sendo rodada dentro, estava rodando dentro do serviço, mas aí eu tirei, coloquei para rodar aqui mesmo no controlador, que a gente tem mais liberdade de mexer com as coisas e passar, injetar o que quiser. Daí eu venho com um testezinho, checo se ele segue a interface, né? Primeiro. Aí eu vou e mando o twig, que é o que ele precisa, e o log. Agora aqui. Isso aqui é coisa do. Ele não está reconhecendo. Mas. Tudo bem. Isso aqui está tudo funcionando, né? Porque a gente já testou aí. Várias vezes está funcionando. O que a gente precisa agora é mudar um pouquinho isso aqui para que na hora que a gente vai chamar o load, a gente passe, ou então na hora de instanciar também pode ser, a gente passe um objeto específico de storage, que ele vai guardar as informações do próprio jogo, pode salvar. Então, o que eu vou fazer? Onde é que está o registro dos jogos mesmo? Não, não é aqui não. É na index. Aqui. Pronto. E aqui é onde os jogos são registrados, tá? Na index, eu crio o serviço do jogo, Game Service Provider, e aí coloco dentro desse serviço os jogos que eu quero habilitar, né? No caso, eu só tenho um até agora, que é o Capture. Porque aí, dessa forma, né, a gente tem que trazer essa parte de registrar os jogos, tem que ficar o mais externa possível, assim, para poder... a pessoa criar os seus jogos como quiser, né? Customizados. Os jogos não precisam fazer parte da aplicação original, mas sim da sua versão, da sua instalação da aplicação. Você pode criar os seus jogos customizados. Isso não precisa interferir nos namespaces, no setup do resto da aplicação. Da aplicação original que você vai poder ainda atualizar, que tem um composer, né? Daí a gente vai usar uma pasta aqui dentro do var. Dentro desse var também tem dados e resources, né, para os jogos. Pode ser colocado numa pasta como essa. Mas a ideia é que você possa criar os seus com o namespace que quiser. Enfim, só seguir a interface. Bom,
Então, pronto. Então, vamos. Acho que quando a gente poderia passar aqui. A gente quero passar um logger específico, customizado. Poderia passar aqui. Ou pode passar. Pode ser algo que o Game Service Provider também coloca. Só para não precisar. Isso não precisa ser o usuário que vai definir. Tá entendendo? Isso aí pode ser algo que a aplicação já resolve para você. Então, gera um nome de arquivo, ponto JSON. Eu gosto de usar, de guardar em JSON. Só para ficar uma estrutura mais organizada. Né? Eu, o que for, os dados que eu gosto, que eu quero salvar, eu coloco em array, depois eu mando para JSON, salvo num arquivo ponto JSON. E aí depois eu abro, dou um JSON decode e aí já tenho os dados que eu preciso. Certo? Então eu vou. Vamos ver aqui para onde eu vou primeiro. Quem cria é o index. Na hora que eu faço o registro, eu acho que esse comando aqui é um bom para colocar isso, para instanciar, para criar esse storage único. Eu acho que isso aqui vai ficar dentro do service provider. E aí, deixa eu ver. Esse é o register. Deixa eu pensar. Porque também tem outra coisa. Ah, sim. Aí eu posso salvar aqui. Pode ser um outro array, pode ser dentro dessa estrutura de Registered Games. Mas pode ser um outro array também. Por exemplo. Bom. Deixa eu ver o get. Eu acho que esse valor também não precisa ficar acessível para o controlador. Ele pode ficar aqui, então. Vamos ver se dá certo assim. Então, na hora de registrar, daí eu vou criar. Deixa eu ver como é que é mesmo. Eu tenho um file cache aqui. Esse file cache. Deixa eu ver como é que ele é mesmo. Acho que esse aqui é o que transforma em JSON. Ah, já sei. Pronto. Agora eu tive uma ideia melhor. Porque esse file cache é um sisteminha de cache que eu criei usando JSON. Que ele recebe um diretório e ele cria sozinho os arquivos de cache, né? Os arquivos de que eu uso primário é para fazer cache de chamadas em API e coisas desse tipo. É só os resultados em JSON. Daí, o que eu vou fazer é criar um desse para o nível do serviço. O serviço Game Service Provider vai ter um file cache e cada jogo vai ter o seu arquivos JSON separado, né? Isso ele mesmo vai. Ah, é só passar um identificador único, que aí ele já gera um MD5 baseado nesse identificador, que vai ser, por exemplo,
o nome do game, provavelmente. E com um prefixo, por exemplo, também game, underline. E o nome do game a gente pode usar. Certo, então o que eu vou fazer aqui, na hora que, que essa aplicação é criada, eu terei aqui... Nossa, meu PHP Storm está bem lento hoje, não sei o que está acontecendo. Deixa eu fechar o Slack um pouquinho. Vamos lá. Eu vou ter, então, storage, vou chamar de storage. Isso aqui vai ser... um file cache. Aí aqui, que é onde as coisas são instanciadas, de fato, no SILOAD, eu vou criar o objeto. Aí eu tenho que passar um diretório e o default da validade é de 1 minuto. A validade padrão desse cache é de 1 minuto. Porque esse objeto, essa classe, ele tem uns métodos que eu, por exemplo, para obter aquele conteúdo, a não ser que tenha expirado. Mas também tem um método para obter o conteúdo de qualquer forma. Então, tem alguns facilitadores, assim, para trabalhar com cache e com uma expiração, para expirar o cache. Mas, enfim, o que a gente vai querer aqui é um diretório. O config, a gente vai depois adicionar esse diretório lá no config. Então, eu vou fazer assim. Get app. Você vai me dar o objeto da aplicação. E aqui eu acesso o config da aplicação. E games storage dir. Ou, se não tiver definido, isso aqui, se isso aqui tiver nulo, que é o que vai me retornar se essa configuração, se esse setting não tiver definido no arquivo config.php, então ele vai me retornar null. Daí eu vou usar um caminho padrão aqui, que é de... Aqui eu tô aqui, eu vou sair um... Acho que já vai aqui. Var. Data. E eu vou salvar... Deixa eu ver. Games. Logs. É isso. Var data games logs. Ok. Daí eu vou colocar aqui então dentro já essa pasta logs. Na estrutura. E ele vai gerar esses arquivos nessa pasta. Vai gerar os arquivos .json nessa pasta. Beleza. Agora, o que falta é que usar dentro dos games, né? Para passar esse objeto para o game agora, a gente vai fazer como? Vamos ver agora. Tem o load, né? Pronto, já pode ser pelo load. Então, a assinatura já vai mudar da interface. Isso aqui, eu acho que o mais importante é esse log. Então, vou botar logo ele aqui, file cache. Eu vou precisar de um file cache
Vou chamar de storage. E passo o Twig também. Depois pode, vai provavelmente precisar de outras coisas. Acesso ao objeto que se conecta com a Twitch, também com a API da Twitch. Potencialmente para obter alguma informação dos usuários, do que está jogando, né? Ou para ver pontos e outras coisas. Eita, deu algum. Meus overlays desapareceram. Significa que tem algum erro em algum lugar. Quebrou a minha aplicação. É porque mudou a interface aqui, eu acho. Daí quebrou alguma coisa. Espera aí que a gente já ajeita. É, tudo bem. Filecast, storage. Daí agora, esse load agora vai entrar. Vou mandar o storage. E eu vou precisar do Twig. Esse app aqui não dá para eu injetar o app todo aqui dentro. Não deu certo. Game logs eu não vou precisar também. O que eu vou precisar é só storage, na verdade. Registered games. Array. E aí eu vou querer também, então. Vou querer. Twig. Opa. Isso aqui, na verdade, é um Twig Service Provider. É o meu wrapper. Meu serviço. Agora aqui eu passo. E aqui no load, eu também tenho que passar. Porque na hora que esse serviço, os serviços, eles também seguem a interface service interface. E esse método load é chamado a primeira vez que o serviço é requisitado. Então é chamado lazy loading, que é um carregamento preguiçoso, né? Seria a tradução. Para pesar menos na aplicação. Então você registra uma série de serviços, mas eles só são realmente, as coisas que pesam mesmo só são instanciadas, só devem ser instanciadas no load, porque esse método só é chamado quando necessário, quando o objeto é requisitado pela primeira vez de dentro do container da aplicação. Então, aí no load você pode obter os serviços que você quiser. Pronto, e aqui mandei o Twig. Aí aqui também. Então a interface já está certa, né? Sim, é isso aqui que mudou. Aí agora vai ser diferente. Aí a gente vai mudar agora o jogo em si, o objeto do, a classe do jogo. A gente vai ter primeiro um file cache, cifrão storage. Pronto. Aí agora, logger. Aqui não, aqui é um file cache. E eu vou chamar de storage. CT, o diretório dos games, diretório privado, que tem resources privadas, e o diretório público. Então, tem uma porção aqui desse código que ele, a tendência é que ele vá parar em uma classe abstrata depois. Por quê? Porque, vamos dizer, eu vou ter vários jogos e tem uma parte aqui que se repete muito. Essa parte de setar os diretórios, a parte define algumas coisas padrão, default, né? Nomes, usando o nome do jogo e tal. Isso aqui daria para ser o mesmo para todos os jogos. Porém, eu quero que eles sigam essa interface. E para reaproveitar o código, nesse caso, a gente pode criar uma classe abstrata, uma abstract game, e para usar a herança, para facilitar. Então,
Aí o Capture, em vez de implementar essa interface diretamente, o Capture vai herdar de um Abstract Game. E o Abstract Game já tem as coisas default, as coisas padrão já implementadas. A gente só precisa reescrever os métodos que a gente quiser. Que pode ser, no caso, o run, pelo menos. Esse método load aqui são coisas bem padrão. Ele poderia ir para uma classe abstrata, para ficar comum para vários games. Certo? Isso é uma coisa que a gente pode fazer depois. Tem um método já para limpar o overlay, para tirar o elefante ali que está andando. Falta a gente implementar assim, a forma, né, de... Eu acredito que o ideal vai ser usar JavaScript no final mesmo. Ou fazer um iframe e fazer alguma lógica, fazer uma checagem antes de fazer o refresh. Algo assim vai ter que acontecer. Não dá para ficar fazendo refresh na página direto. Nesse caso, vai ser pior. Eu acho que vai ser mais difícil de fazer assim. Para verificar se tem um elefante novo mesmo. Se eu... Tá entendendo? Se o elefante que está lá recente já foi mostrado. São mais itens que precisam entrar. Que aí já vai precisar de uma tabela, né? Eu não quero usar banco de dados. Eu faço loop infinito também. Mas como no PHP, ficou dando refresh no JS mesmo. Sim, ficou dando refresh no JS. Porque eu botei um refresh. Eu coloquei um refresh no CSS, uma tag. Daí ele fica direto, né? E eu queria que ele desaparecesse depois. Aí eu acho que eu vou fazer uma página assim, com JS, que implemente a inteligência nela. Talvez um endpointzinho para checar se tem um novo, não sei. Essa parte vai ser para depois. Agora eu preciso... com esse arquivo agora único, eu posso... Eu acho que vai ser melhor assim. Como esse arquivo agora, cada joguinho vai ter o seu arquivo separado de log, então eu posso usar esse arquivo aí e colocar lá, nesse arquivo, né? O que eu mais recente, e apago quando pronto. Pensei em fazer algo mais ou menos assim também. De todo jeito, usando o arquivo. Porque agora eu tô gerando uma imagem, já copiando e colocando uma imagem no diretório, e aí se aquela imagem existe no diretório, eu mostro. É assim que eu estou fazendo. E agora, usando o arquivo, vai ficar melhor de... Eu acho que usando o arquivo vai ficar melhor de controlar, né? De ser mais específico do que eu quero fazer, ter mais controle, não sei. Eu acho que é melhor. Então, vou usar a minha intuição. Um arquivo único para cada joguinho. Assim, cada jogo tem o seu e não precisa ficar usando o log geral da aplicação que eu posso precisar para outras coisas, das notificações. Arquivo e fila. Eu não tenho fila ainda implementada, mas... Quem sabe? Porque nesse caso eu não tô enfileirando, mas preciso enfileirar. Eu vou ter que enfileirar para mostrar a todos, né? Porque se alguém der um capture e outra pessoa logo em seguida e tal... Ele não vai mostrar, talvez, os dois. Né? Então, por isso, eu vou precisar criar um sistema para garantir que todos apareçam. E para isso tem que ser uma fila. Não tem muito o que fazer, não. Tem que juntar eles assim, em algum... um por linha, talvez, no arquivo, e aí vai tirando, né? Acho que é isso. Foi assim que tu fez, Pokémon. Mas o que eu gostei... A única coisa boa, a coisa interessante que eu achei dessa forma que eu implementei com a imagem é porque fica lá no diretório, tem todos os de todo mundo. E eu poderia mostrar na minha tela, né, todos os elefantinhos com o nome da pessoa. Tipo Stream Avatars. Então, eu estou pensando de ainda aproveitar esse... dentro de um... aproveitar esse sistema que já tenho salvando os elefantes de cada pessoa pelo nick, pelo username, né, da Twitch, e aí mostrar na tela uma coisa com todo mundo.
Oi, Paulo, tudo bem? Rosalinda, oi. Como você organiza suas variáveis de um structure ou table? Não, eu uso arrays e JSON para salvar, você está dizendo. Eu não, esse projeto não usa banco de dados, e então eu não gosto de usar o Serialize, porque eu prefiro usar o JSON encode, colocar as coisas no array e usar JSON encode para salvar como JSON, porque eu acho que os dados ficam mais reusáveis assim. Mas pode ser plain também. Se for só texto, algum também usa assim. Pois é. Não sei se foi isso mesmo a pergunta, mas. Mas eu uso muito array. É o que eu mais uso, é array mesmo. Eu uso array pra tudo, gente. Eu gosto demais de array. Classe array. Mas porque o array pra JSON é tão fácil, é tão bom de usar e. Eu uso para tudo. Tá bom, então voltando. Ai, obrigada, Pokémon. Que lindo, obrigada. Fico feliz. Tá, então aqui do log é que a gente precisa mudar, né? Vamos lá, a gente já botou aqui o storage, já tá aqui storage. Agora na hora de salvar, vamos lá. This log is right. Ah, mas funciona, né, Pokémon? O importante é isso. Você tá cheio de jogos massa lá. Ainda tenho um longo caminho aí pela frente para implementar meus joguinhos. Storage. Save. Então, isso aqui é outro jogo, é outro método, outro jogo. Esse aqui é outra porção do código que poderia ir facilmente para uma classe abstrata para a gente aproveitar, né? Porque essa parte do save é basicamente um conteúdo, message. A gente pode criar um método save, eu acho que fica melhor. E aí coloca lá Eu vou criar logo esse método save public. Algo assim, sei. Aí vou deixar só save. Save conteúdo. Não, é unique key, um identificador único e conteúdo. Você pode querer salvar mais de um conteúdo também o seu jogo, não necessariamente precisa ser. Pode ser que salve mais de uma lista, né? Content. Ai, esqueci que tá em inglês. Faz muito tempo que eu não escrevo um nome de variável em português. Tá, e conteúdo é string, unique key string também. Aí aqui eu vou fazer this save. Aqui, só para ficar bonitinho, eu vou criar uma. Tem algo estranho no meu teclado acontecendo. Não sei o que aconteceu. Tá pegando. Eu acho que isso é coisa do PHP Store, mas beleza, deixa eu ver. Não está pegando aspas. Que isso, gente? Agora. Será coisa do PHP Store, mas às vezes dá um bug randômico.
Pode ser até uma conche mesmo. Ah, Chico, que pena, você não conseguiu capturar. Continua tentando. Bom dia, boa tarde. This storage. Oi, Pachi! Bem-vindos todos! Que legal! Obrigada pela rede! Olá, pessoal! Fiquem à vontade! Oi, Pachi! Oi, Gisélio, Leandro, Uelei. Se eu falar o nome errado, vocês avisam aí. A Luanda ali, It's Evolution, por aí também, marcando presença. Paulo Moraes, e aí, galera? Diogo. Quem tá mais aí pra mandar o salve? Tonho, CWB. Leandro M. Silva. Eita! Salve aí, gente! Aqui não tem rinha de ban, não, eu acho. Eu acho não, não tem, que eu não implementei. Olha, valeu, Pachi. Obrigada. Certo, então... Até aqui, Chico, a galera quer te banir. Aqui você está seguro. Deixa eu ver aqui a ordem desse negócio. Ó, já tá trocado aqui, tá vendo? Eu sou igual a PHP, não tenho... Sempre troco primeiro... Primeiro key, depois primeiro, como é que chama? Needle, depois o conteúdo. Depois o conteúdo, primeiro needle, sei lá. Deixa eu ver. Esse negócio de rinha de ban, não entendo não como é que funciona. Com Pokémon. Galera, acho que tá no, na live do Pokémon. a gente vai PHP invadindo a Twitch aí. É isso aí. Sim, lembrei de uma coisa. Galera, semana que vem... ainda bem que eu lembrei, já esqueci de dar esse anúncio. Semana que vem tem uma novidade. Vai ter a inauguração do novo canal da DigitalOcean na Twitch. E eu vou estar fazendo stream em português. Então, até que esse stream de hoje foi meio que um teste desse horário. Vai ser um stream especial de 2 horas. E vai ter muito PHP. Tô decidindo ainda o que exatamente eu vou abordar. Mas eu acho que vai ser... A gente vai dar uma visão geral em PHP. Novidades também para o PHP 8. Então, esse é o meu plano. Mas eu vou anunciar mais oficialmente no Twitter. Porém, já é certo, marque na sua agenda e vai começar cedo, porque são 2 horas. Então, vai ser de 9 às 11 da manhã. Segunda-feira que vem, marquem aí, tá? Eu preciso da ajuda de vocês. A gente tem que fazer esse live bombar para que a galera queira continuar, né? Então, me ajudem aí, dê aquela força. Se não puder assistir, deixa o lurk. E eu agradeço demais. Então, voltando ao conteúdo, tá. Então, o objetivo de agora é voltar a fazer funcionar, porque eu quebrei, né, os overlays, não tô nem mostrando aí na tela, porque tava aqui. Agora, o que a gente tá fazendo agora, vocês que chegaram agora, vou dar uma resumida. Então,
Eu estou implementando um joguinho chamado Capture the Elephant, que é um jogo para capturar elefante, parece com... que, inspirado pelo que o Pokémon fez para capturar as linguagens. E aí, eu estou fazendo um refatoramento para que eu possa criar novos jogos depois usando essa mesma estrutura. Então, o que eu estou fazendo hoje é movendo um pouco como eu chamo esses elefantes, como eu crio a notificação, a forma que eu faço. Estou criando um arquivo de log para cada elefante. Eu não uso banco de dados nesse aplicativo. E eu vou salvar, eu vou dar para o jogo, vai ter agora acesso a um objeto onde ele pode usar para usar como storage para salvar várias informações diferentes agora. Basicamente é isso que eu estou fazendo, separando um pouco para que cada jogo tenha os seus arquivos, acesso a um diretório onde ele pode criar cache, arquivo de cache, arquivo de dados, enfim. Daí, agora a gente vai salvar aqui. Então, isso aqui que me dá muito nervoso, eu vou deixar na mesma ordem, porque... é isso. Pronto, tá igual agora. Pronto, aí é primeiro o conteúdo, depois a chave. Primeiro o conteúdo, depois o nome, o identificador. Beleza. Deixa eu ver, então. Salvar a mensagem e o identificador, que é... self, que eu criei uma constante para ficar bonitinho. Pronto. Então, isso aqui já era para funcionar, né? Deixa eu ver mais, tá faltando mais alguma coisa. Tá, o que a gente vai fazer agora, então? Deixa eu dar uma olhada nesse save também para confirmar como é que ele vai fazer. Ele vai dá um JSON. Get cache file. Ponto JSON. Não, ele. O conteúdo, na verdade, então, agora que eu dei uma refrescada na minha memória, que eu escrevi esse código, mas eu não lembro mais. Então. Acontece, né, gente? O que acontece aqui. Eu salvo o conteúdo no arquivo e qualquer que seja o conteúdo. Então, não necessariamente o conteúdo precisa ser... ele vai salvar como ponto JSON. Está implementado na biblioteca já. Porém, o conteúdo não precisa ser. Mas eu vou salvar um nome por linha. Deixa eu ver como é que eu faço. Não, o JSON mesmo. Vou salvar um JSON, um array, né? No caso, vou botar no array usuário e o elefante, porque eu preciso dessas duas informações. Então, eu vou salvar no array usuário. Vai ter pontos depois também, que eu vou querer salvar. Pontos é importante, né? Então, eu vou criar, vou usar uma estruturazinha, com o nome do usuário, e a cor do elefante que ele pegou. Que ela ou ele pegou. Então, vamos lá. Esses métodos aqui, eles... como eu falei antes, tem um potencial deles irem para uma classe abstrata, para a gente só herdar, porque eles se repetem. Então, eu vou deixar aqui meio que para cima, assim, separadinho. Eu vou criar um outro método aqui, que eu quero montar, para montar esse arrayzinho, né? Bonitinho, gerar o JSON, e aí desse método eu chamo save. Vai ser save elephant. Esse aqui já é bem específico desse jogo, esse método. Então, ele vai ficar
Vai ficar só aqui nessa classe mesmo, porque ele é bem específico. Aí aqui, em vez de dar esse save, eu vou mandar save elephant, mando o nome do usuário elefante, daí eu crio essa estrutura e salvo como JSON. Também eu vou precisar, na verdade, primeiramente, oi, Theorem 5, Theorem 5, não tem esse comando, mas eu vou implementar, boa ideia. Não é um bot padrão, então não tem esses comandos aí. Ele só tem o capture no momento e exclamação liso também. Deixa eu ver se está funcionando ainda. Tem um hello também, eu acho. E tem um liso. Certo. Então, vamos lá. Save elephant. Save the elephants. Diz... Na verdade, é esse código aqui, né? Esse código aqui que eu vou salvar. Só o que vai mudar é a mensagem mesmo. User. Isso aqui depois eu vou tirar. Isso aqui vai sair. Oi, Deb Fortunato. Olha, então vamos lá. Ifsifronfant. Essa parte aqui depois eu vou tirar, né? Porque eu não vou precisar mais gerar. Não sei. Provavelmente. Vamos ver. Isso aqui também eu vou mover pra cá, então. A mensagem é o de menos, tá, sabe? Na verdade, porque essa mensagem ela pode ter no... essa mensagem... vou salvar a mensagem. Quando a pessoa não pega, é que é a questão, é que só vem, só tem a mensagem, não tem elefante, ela não pegou nenhum. E tem o usuário e tem a mensagem. Não tem elefante, certo. Ok. Isso aqui, ó, vem pra cá. Por enquanto, eu vou deixar isso aí, que tá funcionando assim agora. Mas eu quero salvar agora no... Salvei aqui. Então, a primeira versão que eu vou fazer, na verdade, é só que esteja funcionando. É melhor que eu faça, porque a hora está passando. Daqui a pouco eu tenho reunião. E a gente vai continuar, talvez amanhã. Se eu conseguir fazer o stream amanhã. Mas, por hoje, está dando a minha hora. Mas aí eu vou fazer funcionar de novo. Que essa é a meta. Vamos ver aqui. Também não sei por que ele não voltou. Ver o que é que tá. Qual é que tá dando pau aqui? Tem algum. To fill arguments. Ah. Game service provider. Linha 29. E tem outro erro ali já. Deixa eu ver. Linha 29. Ah, mas aqui... Tem alguma coisa aqui errada. O quê? Tem um D aqui solto. Mas o erro foi... Aqui na linha 29. Sim, faltou aqui, né? Isso aqui não... Ah, não. Sim. Não, esse aqui não estou usando mais. Não existe mais isso aqui. Agora é o Filecast. Filecast, ele já é passado diretamente para o game. O game acessa diretamente esse objeto para salvar do jeito que quiser. Pode salvar quantos arquivos quiser de cache.
Não fica limitado ao log padrão da aplicação. Que era isso que estava acontecendo antes. Certo. Vamos ver. Agora... vamos tentar uns reloads aqui para ver se... não, ainda tá dando... ainda não tá. Vamos lá. Ainda está dando pau, vamos ver. Linha 23... Undefined Method Get App. Ah, alguma cópia mal feita que eu fiz. Copiei um pedaço. Ah, isso aqui não existe. É app direto. Foi o costume. Get app é quando é no... eu vou olhando os comandos e eu respondendo mesmo assim, tudo manual. É, meu OS é Linux. Eu faço stream pelo OBS, OBS Studio no Linux. Tá, agora... ah, obrigada, Gessenzol. Isso mesmo. Tá lá, mas tá desatualizado. Eu vou mandar hoje, tá? Prometo, mandar esses commits hoje. Atualizar, para que vocês possam testar também, se quiserem. Certo. Daí agora, deixa eu ver o que mais, né, que tá pegando aqui, porque parece que ainda tá dando erro. Deixa eu ver. Vou dar um reload lá pra gente ver. Ok, na linha... vamos lá, vamos voltar. Não, não é aqui, né? É no... deixa eu ver o erro de novo. Load, argumento 1 passado para o método load, capture, tem que ser file cache, mandei o errado, certo, tudo bem, vamos lá, aqui, quando mando o load, é aqui embaixo o load, onde é o load, não, o load, pode ser aqui, aqui, sim, não é isso aqui mais. Agora é... ah, não, mas não precisa fazer o load aqui, tá? Isso aqui tá errado. Eu já fiz o load aqui, ó. O load tá aqui. Aqui embaixo tem um load, em algum lugar. Não, aqui. Então, nesse método runGame, ele já tem um load, passa o storage, passa o twig e o run. Para no controller não precisar fazer esse load, só mandar o run. Tá, vamos ver. Agora, vamos ver se vai rodar. Voltar a funcionar nosso capture. Ainda não, não acredito. Agora, save on null. Vamos lá, de novo, vamos lá. Isso aí, faz parte. Save on null, vai ser aonde? Vai ser no capture, no jogo mesmo. Esse save aqui, cadê ele? Deve ser um desses. Storage. Storage. É, eu acho que pode ser que esteja... mas era para fazer, né? Era para fazer, era para funcionar. Cadê o run de novo? Vamos ver o run de novo. Esse run... pois é. Eu acho que eu vou ter que fazer esse load lá mesmo. Porque aqui nesse ponto que eu pego o objeto de storage, ele não está inicializado. Acho que é isso que está acontecendo. Está dando algum problemazinho desse tipo.
De escopo. Então, aqui no controller já é garantido, porque eu vou passar a versão mais atual do jogo, né? Do serviço. Então, eu comentei aqui o load dentro do serviço, game service, e vou fazer o load no controller direto. Aí eu vou passar para ele. Eu preciso passar o logger, get app, storage. É isso que tá, mas eu tenho que ver se tá certo isso também, né? É storage, sim. Storage e get app twig. Tudo bem, é isso aí. Vamos ver novamente. Ainda não. Tá ruim hoje, hein? File cache, mas tá esperando o Twig Serve Provider. Não, passei. Peraí, argumento 1 passado por capture load. Sério? Aonde? GameViewsController 25. GameViewsController 25. GameViewsController. Ah, faltou aqui, ó, também. Faltou mudar aqui, que esse aqui é o do View. Eu tô fazendo reload do View. E eu tava mexendo no que é o controller que recebe a API mesmo. E aqui é storage. Bom, agora não é possível, gente. Vamos lá no reload da página. Ainda não. Agora é GameViews 25. Oxe, acabei de ajeitar. História de Given, tá esperando file cache. Ah, tá errado então. Tem alguma coisa errada ou na interface ou no. Ou é aqui, ou é na interface, cadê? É porque eu me confundi que eu tenho um serviço de storage e tenho um file cache. São duas coisas diferentes. É isso? Não. Deixa eu ver, né? Eu acho que eu fiz uma confusão, talvez, aqui com esses dois storage e logger. Na verdade, o que eu quero é eu não preciso pegar o da aplicação. Acho que essa que é a questão. Não tem que vir do container da aplicação, na verdade, esse logger. Ele pode ser um novo logger. E aí eu não precisaria passar mais. Tá, eu tenho que terminar agora que eu tenho uma reunião. Então eu tô já no limite. Eu vou File Cache Storage, certo? Então, o que eu vou fazer aqui é botar um new File Cache. Não, na verdade, deixa eu voltar lá para entender o que aconteceu. Eu não tinha definido isso aqui, new File Cache. Pois é, isso aqui está definido aqui já. Eu não preciso. Aí é que tá. Já faço o load aqui, certo? Muda a interface, não precisa passar mais essa esse. Nossa. Mas precisa sim. Eu só não preciso chamar o load, essa é a questão. Né? Acho que é esse o problema que eu tô me enrolando aqui. Esse load aqui tá pegando. Ah, esqueci de mudar para PHP Storm. Nossa, desculpa. É a pressa. Nada ainda, gente. E
Felizmente, vou ter que ir ficando por aqui. Function render ou null? Ah, mas isso aqui é pouca coisa. Isso aqui... Ah! Por favor, funcione! Render ou null é porque faltou um twig que seja... Que esteja válido. É, eu acho que tem alguns problemas aí de scope que eu preciso resolver. Então, eu vou ficar devendo esse refatoramento. Não deu tempo de terminar. Eu vou terminar no próximo episódio. É, então, eu espero que vocês fiquem atentos lá. Me sigam no Twitter para saber quando vai ser a continuação desse aqui. Eu espero fazer ainda essa semana mais uma sessão dessas. É, talvez amanhã mais tarde um pouquinho do que esse horário. É, amanhã, não sei, pode ser esse horário também. Eu vou ver quando é que eu posso continuar e aí eu aviso pra vocês no Twitter, vocês vão ficar sabendo, me sigam no Twitter que vocês vão saber. Valeu, obrigada a todo mundo que apareceu hoje, obrigada mesmo, de coração, e mais uma vez, segunda-feira, sigam lá, Digital Ocean Official, na Twitch, vai ser lá, a segunda-feira que vem, vai ter live especial, meus colegas também vão fazer live, e eu vou fazer live em português, então espero vocês lá. Obrigada, galera, valeu, rede da Apache, valeu todo mundo que apareceu, vou tentar resolver essa situação que tá aqui, resolver esse escopo, esse problema de escopo, e aí eu faço os commits todos, e mando o projeto para lá. Eu aviso lá no Twitter quando tiver disponível, tá? Então, valeu, galera. Abraço e tenha um bom dia, um bom resto de dia para vocês. Valeu, beijos.